Fala galera, belezinha? Hoje nós vamos bater um papo com o grande Wolf Maia e ainda curtir um pouco da sua nova peça Relaxa que é Sexo. Chega mais! Sexo! Encontramos Oi. Aqui! Encontramos aqui! Grande Wolf Maia! Tudo bom, Wolf? Tudo bem, turminha? Tava ensaiando ali, ó. Acontece muita coisa nesse espaço. A gente tá ensaiando aqui. O Eric Johnson, o Renato Rabelo, tá ensaiando lá embaixo. Uma comédia hilária que eles vão fazer aqui. A gente tá preparando outro musical ali nos bastidores. E vocês aqui do lado de fora... Tá com tudo, né, Wolf? Você criou um complexo aqui na Barra. É. Aliás, você tá com um espetáculo aqui, o Relaxa que é Sexo. É. Conta um pouquinho pra gente sobre esse espetáculo que você tá fazendo. É o seguinte, o espetáculo é feito com 20 atores formados aqui na escola. Nesse mercado de trabalho safado, que não tem nada acontecendo, Rio de Janeiro falido, a gente tá resistindo. Então, 20 atores fazem uma comédia aqui na Barra e a gente tem um público aqui muito adepto à comédia. Então, achei que comédia ia ser legal fazer uma aqui na Barra e vou fazer outra e mais outra. Aliás, conta um pouquinho pra gente, porque muitas pessoas veem o título, né? Relaxa que é sexo e fala, não posso levar minha mãe, não posso levar minha tia. Pode levar todo mundo, né? Quem mais vai gostar é a sua mãe. É uma peça que fala sobre esse assunto e brinca com esse assunto, que geralmente é meio tenso. Principalmente para o mais jovem, que está em iniciações sexuais e pequenas e primeiras experiências, em várias situações e que faz a gente rir. A gente que está do lado de fora ri deles. Eles, na verdade, estão meio que tensos ali naquilo que lhe acontece. Aí tinha um monte de crítica, sei lá, de raiva, como você falou. Vai, judeu, enfia esse pau torto! Estamos aqui com o Renato Rabelo, que já assistiu várias vezes a peça, não é isso, Renato? Já assisti. Já assistiu essa versão também? E a outra, assisti várias vezes a outra também, então eu assisti agora a galera fazendo aí, a galera nova. A produção que tem aqui no Teatro Natália Timber é uma super produção. Maravilha, Renato. Muito Valeu. Obrigado. A gente se vê aí mais uma vez. Está ensaiando peça, é isso? Estou ensaiando a peça Um Casamento Feliz, que estreia em São Paulo, no Teatro Itália, com Eric Johnson, com a Rayane Moraes, com Raimundo de Souza e João Lima Júnior. E fazemos bem assim. Encontrei aqui com uma estrela, Carlinhos Vieira. Vem pra cá, Carlinhos. Isso. Vamos puxar o Carlinhos pra cá. Carlinhos Vieira, que trabalhou com o Wolf Maia. Ele foi um grande garçom, né, Carlinhos? Tô no ar. Tá no ar. Tô bombando, não vale a pena ver de novo. Não dá pra vocês abandonarem ao mesmo tempo o restaurante. Se fosse pelo menos dois, a gente quebrava um galho. Sei lá, fazer um esforço agora. Os três não estão, né, gente? Olha o sufoco. E eu quero saber, a gente vai ver Relaxa que é Sexo. Tem ideia aí do que se trata a peça? Cara, deve ser sobre sexo, né? A gente não, imagina que seja sobre isso. Alô, mãe? Priscilinha? Tá em cartaz aqui no Teatro Natália Timber, no Rio de Janeiro, que tá sensacional. Um teatro que o Wolf construiu do nada, né? Aliás, um teatro da escola. Levantou, ó. Levantou o teatro inteiro, a escola, teatro, um bar ali, o The Bar. É verdade, aqui virou um novo point aqui na Barra da Tijuca, um complexo cultural. É. Difícil, né, a galera jovem entrar no mercado de trabalho e, assim, eu sou muito grato a você, meu grande mestre aqui, criou esse complexo aqui, né, com teatro, com estúdio e ainda monta espetáculo levando essa galera da escola para o mercado. Eu sempre fui assim, eu acho que todo mundo que tem teatro na veia é um pouco assim, a gente resiste, né, e eu graças a Deus, tudo que eu juntei na minha vida, eu dediquei ao teatro. A gente tem que fazer o que ama, mesmo do jeito que a gente
pode, que sabe fazer, né? Eu acho que quem não faz o que ama está infeliz. A única coisa que você deve a você mesmo é o prazer de dedicar a sua vida para fazer aquilo que você sabe fazer e faz e bem. Olha só! Se você não souber fazer, faça o curso dele que você vai aprender. Aqui é uma família, gente. A escola tem essa coisa, tem esse DNA. A gente cria ideias, a gente cria aprendizado, a gente cria cena, a gente cria situação e vai embora, porque aqui é um ninho também. Você vem para cá, aprende e vai voar para a vida profissional. E uma coisa que eu mais prezo, acho, mais me orgulha, é que todo mundo que sai daqui faz bem. Ser famoso é uma outra questão. Pode, às vezes, a vida te sorrir mais rápido, sorrir mais lento, mas você sendo bom, você chega lá. Olha, Wolf, só para completar aqui, a peça está saindo aqui de temporada do Rio de Janeiro, mas estreia em São Paulo, não é isso? Em São Paulo, logo a semana seguinte do Carnaval. A gente estreia lá, acho que vai ser 23 de fevereiro e fica até abril. Teatro da Ibelo, Shopping Frei Caneca, em São Paulo, 23 de fevereiro. Eu sou novo ator pornô que vem de Minas Gerais. Mamãe nem sabe que eu estou aqui. Se eu tiver que dar um pouco, o meu que é dos óculos, quero mais fazer uns nude por aí. É isso aí, galera. Corram pro teatro pra curtir Relaxa Que É Sexo. E você que quer ser ator, olha, super recomendo a Escola de Atores Wolf Maia. Tem tanto no Rio de Janeiro como em São Paulo. Olha, pra curtir mais vídeos sobre teatro, é só você clicar aqui, ó. E passando o mouse aqui, em cima da minha fotinho, vai aparecer aquele botão vermelho, né? Então vai lá e se inscreve no canal. Pô, galera, dá uma moral aqui pro Barô. Aproveita pra colocar o seu like e seu comentário também, belezinha? Beijo grande pra vocês. Até a próxima e tchau!